A história para boi dormir, moço. Uau! Guará, Distrito Federal. É potoca, moço. Eu tô ligado que não é, moço. Oxi. É bebo já. Ai, droga, tô perdendo. Não sei como, mas pra mim, sexta, sábado são os meus, assim, sábado não gosto de sábado mesmo. Passo o curso, uma preguiça de ir no curso. Pela da puta. Ai, cacete. Morreu. Ah, vai foder. Ai, que fome, preciso tomar café ainda, nem tomei café. Meus. Ah, mano, mentira. Eu que dei das 8 da manhã no computador. Tô louco mesmo, não tomo café, eu não, sem brincadeira. Tenho certeza que quando minha mãe chegar em casa, ela vai brigar muito comigo. Esses dias eu não tenho tomado café. É, fila da puta. Aí eu fico gastando. Ela tá de hack. Hack. Parece que o mundo agora. Que gritinho. Caralho. Que gritinho foi esse? Só pra mim saber. Aí, ei! Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ah, peguei! Vagabunda! Vai! Vai, caramba! Ui, vagabundo! Matei um. Matei outro. Viado. Viado. Matei os dois, trouxa. Rajada. Ai, viado. Oh, só tá morrendo. Ah, só fiz 10 ainda. Perdendo. Marco de novo. Engraçado, você de ganha, velho. Vai tomar no cu, moço. De rocha aí. Terceira, mano. Não, é mentira. Não, vou jogar Max Carlos agora, velho. Vai no 4.